역습 상황에서 그 회를 만들고 있습니다. 다른 패스로 패스를 하네요. 그리고 받는 패스를. 자, 그리고 박수기로 지금 막 탔어요. 가비어! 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 가비어 중앙으로. 가비어! 못 때립니다. 네. 나왔고, 샤피어! 핸드폰에서 다시 한 번. 네. 제일 잘 수축을 했던 김시롱. 네. 무기가 있어요. 자, 가비어 선수가. Chegada de Galhardo pela ponta direita, cruzou. Ah, o Rafa me corrige, foi Fábio Luiz. Estreando hoje, Fábio Luiz. Fábio Luiz, número 9. Boa chegada do Galhardo pela ponta direita. Cruzou bem, Fábio Luiz. A bola do time do São Caetano. Tentou o passe pelo meio. Posição legal, Fábio Luiz chegou, tirou do goleiro. Gol! Vamos chegando a 47, Sérgio Manuel por cobertura, olha o rebote! Gol do Bragantino! Fábio Luiz, camisa número 9! E o Fábio Luiz, oportunista, estava ali no lugar certo, na hora certa. Um para o Bragantino, um para o Ipatinga. Meteu a testalela, um golaço, gol de centroavante, né? Gol de atacante, gol de goleador, gol de quem tem um espírito mesmo ali. Começando aí uma carreira de técnico, olha o Juliano. Entrou na área, ajeitou para a perna direita, ficou sem espaço, Fábio Luiz bateu o peito. Gol! Fábio Luiz, camisa 9. 2 para o Paraná. 0 para o Internacional, Fábio Luiz, o nome do gol, leva o delírio, a torcida. Aí a chegada do Paraná com o Ângelo, pintou ali a chance do Juliano, Fábio Luiz apareceu. Da rede! Não sabe nada, Fábio Luiz domina, fez a fita, disparou. Não sabe nada, Fábio Luiz domina, fez a fita, disparou. Aí o Fábio. Olha o Paraná Clube descendo agora com o Fábio Luiz. Gol! Fábio Luiz! O Paraná Clube! Pegou de perna esquerda o rebote na grande área e dá a primeira alegria à torcida tricolor. Veja só, sem chance para o goleiro Paulo Mussi. Colocou lá dentro, bola boa! Santo André diminui, bola levantada pelo Leandrinho, quem estava lá
Fábio Luiz. Seja minha frente, conheça o trabalho da Câmara Municipal. Olha o gol, saiu. Gol! Seja minha frente, conheça o trabalho da Câmara Municipal. Olha o gol, saiu. Tudo que a equipe do Amaury Knevitz precisa para melhorar nesse segundo tempo. Hernani, o São Caetano vai curtindo esse lance no ataque com o Andrezinho mais uma vez. De primeiro, o Douglas recebeu, na meia lua, olha o lance, pode pintar o segundo, vai pintar Fábio Luiz. Gol! Fábio Luiz! No melhor estilo oportunista, Fábio Luiz fez o segundo gol dele de São Caetano. Passa a ser o artilheiro da equipe do Campeonato Paulista. Vai pra bola, Fábio Luiz, partiu, bateu! Gol! Fábio Luiz cobrando o pênalti! Olha essa bola, olha a chance! Espetacular de novo, Edson Bastos! Quase, quase! Fábio Luiz abre o placar, linda jogada, virada legal dele. Aí mirou! 자 그리고 파비오입니다. 차표 때려봅니다. 아 K리그 정규리그 첫 번째 데뷔 슈팅이다. 데뷔 슈팅이죠? 네. Desce lá pela esquerda. Ficou pedindo um pênalti. Fábio Luiz domina bem o rebote. Gol! Fábio Luiz da entrada da área. Que pancada! Tiro cruzado. Sem nenhuma chance de defesa para o René no ângulo. Soltou a bomba o Fábio Luiz. Olha o lance. Falhou o goleiro. Está lá dentro. Ele soltou nos pés do tanque. Fábio Luiz empata o jogo na Vila Capanema. Trabalho tenta se mandar, marcação forte, sobra de bola Fábio Luiz. Opa, dominou legal, que categoria. Abriu na esquerda, descolou. Ainda quer adquirir o seu ritmo, mas o Marcelinho
pra falar a verdade, tá melhor do que eu esperava, viu, Luiz Alfredo? E é muito bom também esse Fábio Luiz, esse camisa 9 do Santo André. Ele joga pro gol. Ele joga objetivamente voltado pro gol. Vai tentar de novo o cruzamento. A bola vai passando no segundo trave. O desvio do Fernando Diniz. Fábio Luiz. Gol! Santo André! Fábio Luiz, camisa número 9.